Hoje eu tenho a honra de lhe dar boas-vindas oficialmente. Agora você encontrou o Oráculo Brasileiro. E você não chegou aqui por acaso. Há uma força maior, uma sincronicidade ancestral que te trouxe até nós. Você sente isso? Essa conexão profunda com o universo, essa busca incessante por sabedoria, por respostas que transcendam o mundano. Este é o seu momento, é a sua jornada. Sabe essa sua inquietação, sua sede insaciável por respostas que transcendam o comum? Você é especial. Você já percebeu que existe mais, muito mais, esperando para ser entendido por você. Aqui, cada um de nós acredita que o universo é mental. Tudo começa na mente, cada pensamento, cada desejo, cada intenção. E é aqui que você encontrará as chaves para desbloquear o seu verdadeiro potencial. Os lábios da sabedoria estão cerrados, exceto para os ouvidos do entendimento. Mas saiba, quando o discípulo está pronto, o mestre sempre se apresenta. Agora, imagine ter acesso ao conhecimento que os antigos guardaram por séculos. Segredos daqueles cujos ensinamentos regiam o cosmos com chave e fechadura. Um conhecimento capaz de iluminar os cantos mais escuros da sua alma e transformar a sua realidade. É isso que você pode encontrar. Você já se perguntou como seria viver uma vida onde a sabedoria ancestral guia cada passo que você dá? Onde você é parte de uma comunidade de pessoas que, como você, são dedicadas a desvendar e compreender os mistérios mais bem guardados do universo? Somos pessoas cujo objetivo magno é dissipar a escuridão da ignorância e a lançar a luz da sabedoria sobre este mundo. Não estou falando de mudanças superficiais. Estou falando de uma transmutação alquímica profunda que começa em seu interior mais profundo e floresce para fora, contagiando o mundo ao seu redor. Uma jornada que começa com um simples passo: escolher fazer parte. As verdades mais profundas são as mais simples, mas de tão simples, são capazes de se esconder em plenas vistas de uma sociedade distraída, com sistemas políticos complexos, um modelo de capitalismo selvagem que condena tanto os donos do capital quanto os escravos dele à completa miséria espiritual, em um mundo cada vez mais conectado, onde cada vez resta menos conexão com o verdadeiro tecido do universo. A partir de agora, cada verdade que você descobrir te dará acesso a mais uma peça no quebra-cabeça universal. E cada peça te levará mais perto da verdadeira compreensão do todo, pois o todo é tudo o que há, e ao mesmo tempo, tudo é o todo em sua forma una. Agora é a sua vez de decidir. Despertar é o primeiro passo e o mais difícil, mas agora é a hora de agir. Escolha uma das opções abaixo e decida como você deseja começar sua jornada com o oráculo. A luz do conhecimento está ao seu alcance. Tudo o que você precisa fazer é aceitar. Junte-se a nós e comece a transformação hoje.